Começa hoje em Catanduva mais uma edição do Rodeio Festival com show de Zé Neto e Cristiano. Para os amantes de rodeio, vai ter muita emoção com as melhores tropas e boiadas nas montarias de touros e cavalos. Amanhã, quinta-feira, quem anima o público é a cantora Lauana Prado. Na sexta, tem César Menotti e Fabiano. E no sábado, a festa fica por conta da dupla Hugo e Guilherme. Os ingressos, passaportes e camarotes podem ser adquiridos no escritório do Clube de Rodeio, na Rua Humanitá, na loja do Garden Shopping, fora da Lei Country e na bilheteria do recinto. Os valores serão mantidos até às 6 da noite. Os portões vão estar abertos todos os dias a partir das 7 da noite. Crianças até 12 anos não pagam e abaixo de 16 é obrigatório estar acompanhado dos pais.